A gente fala agora sobre o assunto que está tomando conta do noticiário, essa descriminalização da maconha e o que diferencia o traficante do usuário. O Supremo Tribunal Federal vai definir hoje, isso foi decidido ontem, então, por maioria, decidiram que sim, tem diferença entre usuário e traficante. Hoje é a quantidade, eles vão definir qual será, então, a quantidade de maconha que vai diferenciar o usuário do traficante em caso de abordagem policial. Isso porque os ministros formaram maioria e decidiram por isso ontem. Estou sendo aqui um pouquinho repetitiva, mas só para a gente poder contextualizar todo o assunto. No Congresso, a reação é grande. O presidente da Câmara, Arthur Lira, criou inclusive uma comissão para analisar a proposta. Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, disse que a decisão da corte é uma invasão a competência do Legislativo. Isso divide tanto as opiniões que a gente vai conversar agora com o senador licenciado Efraim Filho, do União Brasil, que foi relator da PEC das drogas no Senado. Senador, muito obrigada, hein, por conversar com a gente aqui na CNN. Já quero de bate-pronto lhe ouvir a sua opinião sobre essa decisão na Justiça Brasileira, no Supremo Tribunal Federal, e que argumentam, se não tem a legislação que ampare, a gente também tem que decidir na justiça. O que o senhor tem a dizer sobre isso? Elisa, bom dia a você. Saudação aí a todos os nossos telespectadores, internautas, aqueles que por todas as plataformas nos acompanham. Essa é uma decisão que mexe, impacta a sociedade, a família brasileira, impacta a saúde pública, impacta a segurança pública. E por esse motivo, no nosso relatório no Senado Federal, nós mantivemos um entendimento de que descriminalizar as drogas, o Brasil não está preparado e a sociedade não deseja. Essa decisão do Supremo Tribunal Federal, ela se afasta daquilo que pensa e daquilo que defende a sociedade. Pesquisas de opiniões públicas que foram divulgadas por vários veículos durante, né, o julgamento e também durante a votação mostram que mais de 70% da sociedade brasileira é contrária a essa descriminalização. E por três motivos, né? O impacto nas famílias. Só uma família que tem a dependência no seu seio sabe o quão nocivo, desestruturante é para aquela família a convivência com a droga. Todos nós conhecemos testemunhos de aumento da violência doméstica, furtos e roubos dentro da própria casa para manter o vício. Segundo ponto, na saúde pública. Países que avançaram nessa legislação, como Portugal e Holanda, investiram bilhões de euros para tentar dar suporte às suas casas terapêuticas, aos seus centros de reabilitação, centros de tratamento de saúde mental, porque acompanhado da descriminalização é inegável que aumenta o consumo. Aumentando o consumo, cresce a dependência. E ao lado da dependência, as pesquisas e as avaliações mostram que casos de depressão e de overdose aumentam no mesmo tamanho. E para concluir, Elisa, na segurança pública, a droga continua ilícita. Foi isso que o Supremo Tribunal Federal decidiu. Ou seja, não vende em farmácia, não vende em mercado. Quem quer consumir a droga vai ter que comprar o tráfico. Comprar o tráfico é financiar o crime organizado, que é o responsável pela escalada da violência que toma conta hoje das cidades brasileiras.